Bom, pessoal, estamos indo para o encontro de motos em Criciúma, né? A nossa morisqueira já está aqui devidamente pronta, ó. Está aqui, nossa Gogô Pro Apostos, todo o material já aqui. E lá vamos nós, vamos ver o que tem lá para nós e a gente vai registrar aí com a Gogô Pro algumas informações aí, alguns material para vocês. Abraço, até daqui a pouco. Bem, meus amigos, voltamos aqui agora, já estamos na estrada e estamos indo ali para o encontro de motos, encontro de motociclismo, na verdade, né? Ali no Maverick Pump, próximo não é o próximo às Nações, próximo ao Parque das Nações e próximo ao Shopping Criciúma, na verdade, né? Naquela região ali. E vamos trazer algum material para vocês, para que vocês fiquem por dentro também. O canal é Me Conte a Sua História. Mas nós estamos já preparando aí. A gente quer trazer conteúdo de qualidade, como trouxemos os demais até agora, né? A gente trouxe até então histórias impactantes e queremos continuar nessa mesma linhagem, trazendo para vocês conteúdos importantíssimos, né? Que venham somar para que vocês tenham um conteúdo legal aí para assistir, tá? Então, o trajeto aqui é o que já fizemos em outros vídeos, né? Pegando aqui a via rápida sentido Criciúma. E é claro que nós não vamos filmar novamente o trajeto, porque julgo ser desnecessário, pois é rotineiro. Mas vamos trazer para vocês aí, quando tiver mais lá na frente, a gente volta então a gravar e a trazer um conteúdo para vocês. Voltamos já em seguidinha, conosco aí, fique ligadinho, já vai se inscrevendo, dando aquele like que é um charme para nós, e a gente volta quando estivermos mais lá próximo, e para vocês vai ser questão de segundos. Para mim demora um pouquinho até chegar lá, mas tudo dá certo. Esse é o mundo virtual. Até daqui a pouco, um abraço. Reiniciar a gravação aqui, né? Pra vocês aí foi só mudança de tela, mas pra mim aí rodei já acho que uns 25 quilômetros mais ou menos. Já estamos aproximando aqui do município de Criciúma, onde vamos ali prestigiar, né, aquele encontro de motociclismo. Já encontrei alguns irmãos de estrada que estão aí na rodovia, né? Outras motos, umas com motos de baixa cilindrada, outras de alta cilindrada. E na verdade, antes de eu fazer parte, onde eu saí para participar de encontros, eu pensava que teria que ter a moto ideal, uma moto aí, sei lá, acima de 400 cilindradas, acima de 600, 1100. Mas não, meus amigos. Tem pessoas que fazem parte de encontros e tem uma moto 100. É muito feliz com ela e faz um bom trabalho. Eu, por exemplo, estou aqui com essa Bros 150, equipada, evidentemente, e vamos lá muito alegre. Mas no que vem vamos passar por uma 300, mas por questão de comodidade mesmo, né? Então não importa a moto que você tem, pode ser uma 125, pode ser uma 100, pode ser uma de baixa cilindrada. O importante e o que leva em conta é a arte de pilotar, é a arte de estar na estrada, é a arte de estar se aventurando, vivenciando, tendo bons ventos. Então entenda isso, não importa a sua moto. Eu estou com uma 150, estou com pessoas com altas cilindradas, e certo, talvez um chegar primeiro, outro chega depois, mas essa é a verdade. Então não importa a sua moto, qual é a moto ideal, é aquela moto que você se sente bem. Essa é a moto ideal. E já estamos chegando aqui na frente já fica o Shopping Criciúma, esse vizinho ali ao lado já vai estar o Maverick Pump, né? Aonde vai ter, está acontecendo o encontro do motociclismo aí em homenagem, né, ao Maverick Pump, né? Então estamos ali juntos. Lembrando que o dono do Maverick, ele já partiu, né? Já foi do andar de cima,
amante do motociclismo, né? E a gente também vai junto para fazer algum material ali para vocês também. Aqui já estamos chegando, aqui nossa bela Criciúma, capital catarinense do carvão, e que está recebendo o motociclismo nesse dia 24 e 25 de novembro. Será hoje e amanhã. Já há uma movimentação lá na frente, né? Estamos contra o sol, então talvez tenha dificuldade de vocês verem, mas já vamos chegar lá perto. Ó, as motos já passando por aqui. É claro que as motos de alta cilindrada, que faz aquele ronco bonito, né? Aqui tem um parque, um parque bem aqui próximo, Cívico, não sei. Vamos chegando aqui perto. Vamos dar uma olhada como é que tá por aqui. Tá bonito. Tá bonito, tá charmoso, né? E vamos chegando por aqui. Aí aqui, ó, encontro de motociclismo. Não vi. Não vi aqui, ó. Mais um. Mais alto, vai. Mais um. Tá mais ou menos. Eu acho que eu vou no final por aqui. Faltou. Parece que é fechado, parece que é pago ali. Pode dar uma olhadinha quanto é que é o valor ali. Deixa eu ver. Tudo bem? Aqui. Quanto é que tá a entrada aí? 30 pila? Vou deixar pra depois. Mais tarde eu venho aí. É hoje e amanhã, né? É hoje e amanhã, né? Parece que tem amanhã também, né? Pelo menos no calendário tá 24 e 25. É? Então tá. Então vou virar a volta ali, aí depois vai. É? Tá. Bom, pessoal, 30 pila pra entrar. E não tem nada muito que me chamou muita atenção ali, é só batuqueira, né? Então, nós não vamos ficar, não vamos ficar. Não é aquele encontro de moto que a gente espera, lamentavelmente. Desculpa minha análise, né? O valor é caro, porque é uma bandinha fraca que está ali, R$30. Mas enfim, sorte e sucesso para os organizadores. Eu falo isso por mim, não achei um movimento legal não. E pouquíssima gente, pouquíssima. Eu até vou voltar por aqui para fazer umas imagens aqui do outro lado, tá? Acho que consigo entrar aqui para vocês verem. Não é aquele movimento que se espera de um encontro de motociclismo, não é. Não sei nem porque está no calendário oficial. É um evento fechado, né? Um evento fechado. Vou tentar ir por aqui para mostrar para vocês. Então, é um trabalho bonito, mas realmente não me chamou a atenção. Não me chamou a atenção.
fraco, né? Tá fraco, né? Tava, até agora tava bem? Pois é, tá bem fraco. É hoje, amanhã ou só hoje? Não, eu acho que só hoje. No calendário tava hoje, amanhã, 24. Ah, bom, mas hoje é 25, né? Eu acho que era 23 e 24. Ah, então tá, pode ser. Pode Pode ser. Só estava fraco, bem fraco mesmo. Mas é como tu falou, talvez antes tava melhor, né? Tava de manhã, é que eu vi meio-dia. Mas na parte da manhã Tava melhor, bem cheio. Só o povo que mora mais longe já vai indo também, né? Exato, é igual eu, só passei por aqui. Não vou nem entrar, porque vai ter semana que vem Laguna, né? Vai ter o Bota Laguna. É Laguna? Aí eu vou pra lá, passar direto, porque... Mas valeu. Amanhã tava bem. Beleza, bom trabalho aí, tá? Paguei um caô ali, dizendo que eu ia pra Laguna, mas não vou não, porque Laguna é semana que vem, nós salvamos semana que vem, não vou agora, né? Claro, vamos a Laguna, mas não hoje. Só falei assim pra ter conversa com ele, mas claro que não vou pra Laguna agora. Mas tá fraco, bem fraco mesmo. Não vale a pena. Agora, quem chega agora a pagar R$30 para entrar. Quem sabe antes até seria, né? Mas agora realmente não vale a pena não. Isso, vamos mostrar um pouquinho para vocês aqui da nossa querida cidade de Criciúma, capital catarinense do Carvão, terra do Tigre, o Criciúma Esporte Clube, que entrou aí para a Série A, né? Presenteou aí com essa vitória, muito bom. Presente para os catarinenses, um presente. Dizem que Criciúma se tornou a capital catarinense do esporte, né? Do futebol. Depois que Criciúma, então, ganhou aí, foi classificado para, acessou, né? Teve acesso aí à Série A. Sucesso ao Tigre, sucesso a toda a equipe. Vamos ver aí que o Criciúma Shopping. Vamos seguindo, né? Vamos seguindo. Ele mesmo falou que muitas pessoas já foram embora. Então, muitos motociclistas já. Vamos seguindo por aqui. Então, ficamos com as imagens aí, né? Cidade de Criciúma, cidade bonita. Eita, aquela cidade bonita. Nós vamos seguindo aqui. Opa, vamos ver o que dá pra entrar ali. Aqui o pessoal são meio doido. Eu ia por lá, mas vou por aqui que eu acho que é mais viável. Aqui é a Avenida Centenário, o próprio nome já faz jus, né? Centenário. Uma rua com essas palmeiras aqui, ó. Você veja aqui no canteiro central. Desde que eu me entendo por gente. E olha que eu tenho 53 anos, hein? Mas quando criança vinha para Criciúma, essas palmeiras fazia naquela época, uns 5 anos, acredito que ela havia sido plantada uma parte dela. As outras eu não sei o tempo que levou. Mas tem palmeiras essas aqui que são muito antigas mesmo, muito antigas. Quero acreditar que até centenárias mesmo, como diz o própria avenida. Então, digamos que eu vim para Criciúma aqui, primeira vez, lá pelos anos 80, eu acredito. Essas palmeiras haviam sido plantadas algumas delas, então acredito que realmente as palmeiras mais novas aqui têm mais de 50 anos. Algumas outras foram replantadas, mas não antes desse tempo aí. E aqui estamos. Avenida Centenário, uma avenida bem movimentada que corta a cidade de Criciúma, desde a Próspera até o bairro Pinheirinho, né? Nós vamos entrar aqui.
E ela corta a cidade fora, né? Inclusive passando pelo terminal da Próspera, terminal central, indo até próximo ao terminal do Pinheirinho. Vamos passar aqui próximo ao Hospital São José. Vou seguir aqui já. Vamos dar uma segurada aqui. Sinaleiro fechado. Sinaleiro aqui às vezes é meio demorado aqui para abrir alguns deles. Às vezes eu esqueço o S. Algum dele. Não. É alguns deles. Algum deles. Ah, sei lá. Vocês entenderam, né? Acho que é alguns deles. Alguns deles. Acho que é. Rapaz, a minha embreagem tá afundando aqui. Não sei se não vai cortar o cabo da embreagem. Ah, tá fraco. Tá fraco aqui o cabo. Não sei o que tá acontecendo. Ó, aqui, ó. Tá fraco aqui o cabo. Tá muito frouxo. Acho que vou ficar sem embreagem, sem o cabo da embreagem. Aí, só no trânsito. Bom, estamos aqui passando por outra parte aqui, né? Nossa querida Criciúma. Aqui à minha direita, na frente, é o Hospital São José, Hospital Municipal, o maior hospital aqui da região sul de Santa Catarina. Vamos chegar aqui. Está bem solto, bem solto. Não sei se está partindo o cabo ou ela que afrouxou mesmo. Mas o que foi aqui na manopla. Ó, aqui é o Hospital São José, né? Um dos maiores hospitais da região sul do estado. E vamos lá. Bom, minha gente, vamos encerrando por aqui. Eu vou agora para outra região ali, onde vamos tratar mais de assuntos pessoais, que daí não vem ao caso e não é interessante aí para vocês. Obrigado por estar conosco, obrigado por assistir. Obrigado por assistir, obrigado pelo carinho, obrigado. O canal Me Conte a Sua História. Ainda hoje não trouxe uma história impactante, apenas um relato aqui do passeio, né? O que seria o encontro de motociclismo que miou feio, né? Miou feio, não tinha ninguém. O menino que trabalha na área de segurança disse que estava cheio antes, mas vocês viram que é um espaço muito reduzido ali, né? Aquilo ali realmente encheu, ficou insuportável o espaço. Então eu acredito o seguinte, o que eu penso? Bom, tá fraco? Tá. Para isso, Semai, então você disse que tá fraco, mas se estivesse cheio também estaria ruim? Não. Daí o espaço teria que ser maior. Toda aquela extensão ali que eu fiquei para filmar ali no início, deveria ser um espaço reservado também para o evento. O que não aconteceu. Então mostra que se tinha muita gente, se tornou insuportável, porque aí o espaço deveria ser maior. Um espaço pequeno, um público pequeno, um valor alto, R$30. Para quê? R$30, quem quer consumir, que não é o meu caso, né? Eu não iria consumir bebidas alcoólicas ali, mas apenas talvez um refrigerante, teria que consumir lá dentro e pagar. Eu não sei o valor dos preços lá. Então se hoje você entrasse naquele evento, você não gastaria menos do que R$100. Entre um lanche, um refri, quem gosta de cerveja, não gastaria menos de R$100. Para quê? Para nada, porque o evento realmente não entrega aquilo que prometeu. Uma bandinha ali que, pelo que eu vi, era só gritaria. Realmente, na minha vista ali, na minha visão, nota baixa para esse evento ali. Até porque a gente presencia aí nas redes sociais outros eventos, como Moto Vinho, Moto Laguna, Moto Neve. No Rio Grande do Sul, vários outros eventos que acontecem são impactantes, que não é o caso ali. Mas valeu a pena, ali chegamos, não foi dessa vez que trouxemos algum conteúdo, mas vocês vão assistir na íntegra aí e a gente vai ficando por aqui. Um abraço, meus amigos, esse é o seu canal Me Conte a Sua História.
trazer mais relatos para vocês em outros dias aí, com certeza. Abraço, até a próxima!